O que é que você trouxe? Eu trouxe um coisa que está lá no local. Eu vou esperar por você. Isso limpa com o quê? Com um dia limpa? Já tem uma hora. Uma hora ela limpa já. É. Não, mas achou que só a primeira minha. É. O papai teve mais. Mãe, foi o papai. E aí, galera, bom? Tô com o Nelson aqui ensinando como faz um poço artesiano aqui, ó. Cisterna. Cisterna. Achou aqui onde tinha água. Com 60 centímetros já começou a dar água. Toda mentira, né? Ixi, mas rapaz, não vai não. Vai não, tá pesado. Rapaz, não prende. Ele é fraquinho. Vai, uma eu, mãe. Aí é massacre da outra, não tinha outra? Não, você levou, né? Do outro primeiro. Que eu levei não. Levei para daqui não. Não, levei ela embora. Ah, sim. Eu tenho uma ali, mas tá sem cabo. Mas tá pior que é? Não é aquela suja de cimento? Mas tá tudo. Oi, gente. O que, que tá fazendo aí, filho? Cisterna? Cisterna. Pra nós beber água? Beber água, mãe. Hã? Essa água feia? Ah, tem que só pra esquentar. Agora vai ficar limpinha. É. Ela é limpinha, não tem cimento. Ô, mãe. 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 Olha aqui, tá. Do lado. Daniel, com a minha maquininha aqui, eu furo um poço aqui de primeira. Sua maquininha? É. Que maquininha que é essa? É o que eu falei pra você, ó. De furar poço, você tá precisando de véio, esquece na coisa. Eu acho que pra você. Tá aí. Ei, meu filho, você vai ter uns nome aí. A água chega azul de tão limpo. Hã? A água fica azulzinha. Nessa argila aí. Quer tirar um pouco da água, não? Pra não facilitar pra você? Tira essa corda aí, vai se trocar. Joga o cabo dela, segura o cabo na mão. O cabinho de baixo na mão. Hã? Daí, isso, Dani. Daniel é bom que ele martela, tem que explicar, né? Tem gente que não gosta. Ele não sabe, ele. Ixi, aceita o conselho mesmo. E ele aprende pra caramba desse jeito. Ele não é daqueles burros. Não. Daniel. O que você quer, menina? Caneta azul. Hã? Ah, lagartixinha. Ah, pensa, menina. Tem que pesar do cão. E tá aqui em cima, Daniel. E furar a cisterna que é lá embaixo que é pior. Calor dentro aí é mil graus. Você molha até a cueca. Você não fica em cima que você consegue. O pé não aguenta, né?
altura. Se fosse uma pá bicudinha, cara, ajudava de novo. E aí galera, tudo bom com vocês? Espero que esteja. Tô sujo aqui que a gente tava furando a cisterna nossa aqui. O Nelson tava dando uma mão pra gente aqui. Uma mão não, ajudou pra caramba a gente aqui no rancho. Mostrar pra vocês aqui como que tá. Aí. Consegue enxergar não, né? Vou virar a câmera pra vocês aí, pra vocês verem direitinho. E aí galera, aí. Tá quase 2 metros de altura. Já tá quase 1 metro de água. Pegamos uma veia muito boa aqui. Aí, tanto que nós já tirou de material dentro dela aí, ó. Tá bem fundo, hein? Deu uns quase 2 metros de altura e... Não deu, chegou a dar 2 metros não, mas quase. Mas tem mais de 1 metro de água já. Vai, mamãe. E tá isso aí, tem nem 15 minutos que a gente furou. E vai só subindo. Abraço.